Olá pessoal, Slack Jeff. Hoje a gente vai viajar um pouco no tempo aqui com vocês. Quem nasceu nos anos 70, 80 e 90 vai sentir uma nostalgia aí dentro de você. Que a gente vai falar de sites antigos, né? A gente vai mostrar sites antigos. Para quem era fã, nem era fã, para quem usou, é quase a maioria, né, que usa internet usou aí o Geocities, que era uma plataforma que foi a pioneira aí, onde te dava uma hospedagem gratuita para você criar o seu site lá. Então o Geocities foi o pioneiro disso, né? E ele te dava um editor de HTML lá dentro, coisas que, porra, na época, na década de 90 aí, era uma coisa sensacional, foda pra caralho, né? Então eles te davam isso. Infelizmente, depois foi comprado pela Yahoo, afundou e hoje não existe mais, né? O Geocities ele trabalhava como se fosse áreas, tá? Então, por exemplo, Silicon Valley ou Vale do Silício, lá dentro era só os websites de tecnologia, por exemplo. E eu fiz bastante sites lá dentro. E por aí vai, você ia encaixando a sua própria categoria, tá? Aí afundou aquilo lá. E aí nasceu o Neocities, tá? Em 2003, 2013, faz 6 anos que está lançado. Então o objetivo deles é você criar o seu website com a sua personalidade. Nos anos 90 era assim. Os sites tinham personalidade, né? Tanto que o meu site, o slackjeff.com.br, ele é muito inspirado nesse site dos anos 90, tá? Então você vai ver que ele é bem simples, tem uma cor de fundo preta e fontes verdes. Verde-limão, assim, então ele é inspirado nos anos 90, naqueles sites, tá? O meu site, com toda certeza, ele tem personalidade, tá? E os sites que a gente vê por aí hoje em dia não tem tanta personalidade, infelizmente, sempre tudo igual, né? Vamos dar uma olhada lá na plataforma. Então, eu tô dentro do site, que é o neocities.org, tá? Então, esse é meu site aqui, ó. Então, você criou a conta e já te dá um site, né? Que é aqui, no meu caso, o meu nome é slackjeff.neocities.org. Não é ruim esse endereço, tá? É um endereço aí que, pô, você pode passar para seus amigos tranquilo. Então eu já editei, botei um fundo amarelo e fonte vermelha, que era normal assim nos anos 90, né? Quem da época tá ligado como que era. Então ele te dá esse formato, ele te dá inclusive um editor aqui de HTML, tá? Já embutido aqui. O que hoje em dia se foda, né, cara? A gente tem um monte de cara aí, mas antigamente tinha que pagar front page, Dreamweaver. Acho que Dreamweaver nem existia, era mais o front page, né? Então era complicado, mas olha só, ele já tem um editorzinho aqui, tá? Bem bacana de HTML. Então ele te dá esse editor com os arquivos, você pode fazer o upload e tal. Então ele é bem bacana. A ideia, ele te dá 1 GB aqui de espaço e 5 dólares você tem que pagar para ter, eu acho, 50 GB, se eu não me engano, tá? Eu acho que é isso, ou eu estou mentindo, é 5 GB. Eu não me lembro agora muito bem, mas eu acho que é 5 GB só. O objetivo desse vídeo é mostrar os websites, tá? Estão subindo websites aqui. Ó, mostra, né, os mais seguidos, eu posso selecionar que ele vai mostrar as categorias. A minha ideia aqui é te passar nostalgia, né, e comentar também. Vou botar nos mais vistos aqui. Ó, já achei um site bem legal aqui, bem no meu estilo. Vamos começar a dar uma olhada aqui. Eu vou abrindo aqui os sites. Esse site aqui eu já tinha visto, tá? Olha só, que bacana. Ele é um site todo feito em 2 bits, cara. Muito bem feito, né? Claro que naquela época, né, dos anos 90, não ia ter site desse formato, né? Tão bem feito assim. Mas é de personalidade única isso aqui, cara, né? Ninguém vai copiar esse cara, entendeu? Tabelas aqui, ó. Provavelmente, porra, tabelão é top, cara, porque hoje em dia ninguém mais usa. E antigamente era feito isso. Os cara, a gente montava a tabela assim e ia botando. Aqui vai o menu, tá ligado? Aqui vai o logo, aqui vai a postagem. A gente fazia nesse formato com tabelas assim, ó. Muito legal, cara, essas tabelas aqui. E muito bem feito esse site aqui também, né? Tem até musiquinha tocando aqui, ó, pra dar aquele ar dos anos 90, né? Harder. Olha só, ele montou o site com tabela bem anos 90. O negócio aqui nesse site, no Neocities, aliás, é para você fazer algo a sua cara, sem ter medo. Ah, porque o meu fundo é amarelo com fonte azul, tá ligado? Com tabelas. Não é para ter medo. Isso aqui é para isso, cara. É para você ter aquele lado nostálgico, tá? Desse lado da internet aí dos anos 90, que foi a melhor para mim. Tanto que o meu site ele é inspirado nos anos 90, né? Ó, esse aqui já é mais bonito, né? Já segue a tendência
atual nossa. Apesar que você vai falar, não, tem mais, não tem nada de diferente aí, mas já segue a tendência, que é aquela tendência mais clean, né? Mais limpa, tá? Olha essa, isso aqui é bem anos 90, irmão. Caralho, velho, olha só, cara. Muito massa, velho. GIFs, ó. Olha só que legal os GIFs, cara. Meu. E eu não. Tem que dar uma olhada, mas será que tem aqueles sites com GIF files aqui, ó? Uou, velho, olha só, cara. Que tempo bom, velho. Não volta mais isso aqui. A gente é personalidade pra caralho, né? Hoje não, ninguém mais tem personalidade praticamente. Vou pular alguns. Vamos no, ó, isso aqui. Eu tô olhando assim por cima, tá? Eu não olhei nenhum site aqui. Tô olhando os que mais parecem os anos 90. Vamos ver isso aqui, ó. Ghost in the Shell, isso aqui, ó. Tem até um filme, né? Sobre. Tem, aliás, é um anime, eu acho que se chama, né? Um mangá, sei lá como fala essa porra. Sei, Ghost in the Shell, eu vi aí o filme, bem legal, cara. Esse aqui já é parte ali pros anos 2000, né? Mais ou menos esse estilo, assim, sacou? Já não é tanto anos 90. O meu site, cara, ele era assim, o meu primeiro site, ó. Ele era tipo isso aqui, Shutterstock, mano. Não tinha um campo de pesquisa, porque eu não sabia PHP nem Perl, esses caras aí. Mas o meu site era assim. Era só fonte, né? Tinha uma fonte lá, bem-vindo ao meu site, tá ligado? E escrita. E era em era branco assim também. Ó, isso aqui é clean, né? Bem cleanzão. Tipo, o cara não sabe programar, eu vou meter qualquer coisa lá. Bem legal. Bacana mesmo, cara. Olha só, cara. Todo mundo parecia o LGBT, né, velho? Nas antigas aí. Todo mundo era colorido, né, velho? Ninguém falava nada. Não tinha tanta Nutella aí. É porque não pode falar isso, cara. Olha só que legal, cara. Vamos ver isso aqui. É os mais vistos aqui. Eu tô pegando os mais estranhos também. Porque os anos 90 era isso, né? Quanto mais estranho, melhor, né? Vamos ver aqui mais aqui, ó. Olha só. É, isso aqui já. Nada a ver, não gostei. Ó, esse aqui é bem legal. Que massa. Legal, né, velho? Só que já é mais bem feito isso aqui, né? Já tem uns linkzinhos, já não tem as tabelas lá. Mas tem uns gifzinhos bem legal. Nossa senhora, olha isso, cara. Era sujo também, né? Olha só. Nada a ver, tá ligado? Negócio do monstro ali. Nada a ver, cara. Um PC ali da Able. Apple, legal, né, cara? Os meus sites lá do início, que eu não lembro nem o link como que era, eu usava muito coisa de ET, assim, extraterrestre. Eu era encarnado em extraterrestre, então eu tirava foto de. Eu tinha aquelas câmeras bem antigas, tá ligado? Que era. Não era digital, eu acho que nem tinha naquela época. Mas eu tirava uma foto do céu, assim, revelava. E depois eu tentava, eu fui transferir, transferia na verdade, para meu computador. Então eu botava no site com o ET, mas isso foi já lá pelos anos 2000, ali no começo. Então eu fazia com cada coisa bem estranha, velho. Olha o som rolando aí. Legal, bem mais bem feito. O Westbook, que é o famoso, né? Tem que ter isso aqui, não pode faltar. Que é onde você deixa o seu recado, como se fosse o discos aí, aqueles comentários que você deixa, né? No site. Então você ia lá e botava, ô, oh, legal o site. Ou xingava o cara. Ô, esse aqui é maneiro, hein? Enter. O mouse, ele é uma estrela, tá ligado? Ó, isso aqui que eu tô falando, velho, dividido. O meu, eu já tive sites assim desse estilo, que era o menu de um lado, né? Com uma divisão aqui. Você botava aqui, rodava, ó, você pode rodar um diferentemente do outro, tá? Então sim, isso aqui era padrão, velho. Era padrãozão. Topzera. Isso aqui era padrão dos anos 90, velho. Tá? Era padrão. Então o site que você vê hoje. Que é tudo bonito, tudo papapá. Isso aqui era padrão e era personalidade, tá ligado? Era quem tivesse o site mais escroto, era o mais legal, né? E era informativo também, entenderam, galera? Era bem informativo esse tipo de sites aqui. Vamos ver o About Me aqui. Por quê? Porque o pessoal não tinha o que fazer. Botava GIF, mas o que eu vou fazer? Vou escrever, entendeu? Então os blogs aí começou dessa época. A gente querendo se matar. Começou dessa época já, velho. Esse me parece bem estilo dos anos noventão mesmo aí.
Ó, bem estilão, mas isso já no final dos anos 90 aí, ó. Que era já, a galera já usava o Dreamweaver, né? Mas era separadinho, ó. Um rolava, o menu não rolava. O legal aqui que eu tô, ó, não era responsivo, nem tinha isso aqui. O legal dessa época que o pessoal botava. O site é melhor visualizado em 800 por 600. Meu estilo de monitor aqui, entendeu? Meu monitor é veião aqui. Mas tinha que clicar lá, porque o pessoal fazia dois tipos de sites: 800 por 600, né? E aí você tinha que clicar lá pra ficar uma resolução melhor, tá ligado? Época boa. Legal esse site aqui, bem, mas é já no final, ali no começo dos anos 2000 já. Ó, esse aqui, porra, bonito, cara. Bonitão, hein, cara? Esse aqui eu achei bonito, cara. Articles, vamos ver os artigos do cara. Aí, ó. Legal, informativo, achei bem. Guess my bug, meu. Olha só que saudade isso aí, cara. Vai voltar, tá? Isso que eu falo pra vocês, isso aqui vai ser uma tendência ainda. Olha só, cara. A moda, né, cara? A galera se adere em moda, o mundo se adere em moda. E eu tenho certeza que isso aqui vai voltar, tá? Essas coisas. Forte, cor forte, GIF animado, isso aí vai voltar ainda, cara. Vocês vão ver que vai ser uma tendência. Aí nos próximos 10 anos, né? Nesse tempo de 10 anos aí, a gente tá em 2019, vocês vão ver que isso vai voltar, cara, tá? Um dia espero pegar e passar esse vídeo aqui e falar: ó, eu disse que ia voltar. Essa tendência vai voltar de ser uns negócios muito estranhos. Olha só que legal. Esse aqui já é bem, bem feito, né? Você vai clicando aqui nas fotos, ó. Isso aqui eu também já fiz bastante. Olha só, cara. Divertido, né? Era divertido. MTV, o site da MTV tinha umas coisas bem loucas assim também, ó. Você clicava, eu não lembro como que era muito bem, mas só me recorda aí. Tipo, tinha guitarra, esse tipo de coisa, você clicava, ela ia pro negócio, é bem nesse estilo. Mas o que eles faziam mesmo era botar uma foto lá, né? Nada além disso. Under construction, isso aqui era muito usado também, tá? Ainda em construção. Você clicava, botava lá, sei lá, você botava lá tipo, um link para o seu blog, entrava lá, pô, tá em construção ainda, calma. Então coisas estranhas, né, mano? Não é legal, cara. Ó, isso aqui é bem meu estilo, né? Fanpages, música e vídeos. Caralho. Bem mais legal, isso aqui bem feito. Uns gifzão aqui rodando. Loucura, cara. Loucura pra caralho. Isso aqui já foi uma tendência ali por 2005, ó. Que era um menu por um lado, outro menu pro outro, né? Que era só de parceiros e tal. E o principal no meio aqui, tá vendo? O post principal, né? Então esse formato aqui foi, porra, bastante tempo ficou esse formato. Ali em 2003, talvez, 2005, 2003, 2003, 2005, esse formato aí foi bastante usado. Então os sites passaram a não ter desse formato, essa cara aqui que a gente tá vendo agora, para passar para aquele formato. Mas esse formato foi muito usado. Cara, e eu vou falar para vocês, se for fazer um site dessa maneira aqui, ó, que a gente tá vendo, Nirvanazão. Bacana. Nesse formato a gente talvez não vai conseguir, cara. Por quê? Porque, cara, o cara tem que ter o dom de fazer um site desse aqui estranho pra caralho, velho. Não é tão simples. Eu tentei fazer um site estranho desse formato, um blog, e não consegui, mano. Eu não consegui, cara. Não consegui. E antigamente a gente fazia, tá ligado? Muito, fazia tranquilamente, sacou? É porque a gente não sabia fazer. Eu acho que esse era o negócio, né? Vamos ver mais alguns sites aqui, ó. Pô, fonte grande. Isso aqui eu gosto. Eu tava falando com o Diego esses dias e eu falei: cara, ô Diego, eu adoro fonte grande, velho. Ele falou: cara, tu é meio cego, né? Não, mano, porque eu gosto de fonte grande, cara. Tanto que até o meu site. O meu site ele tem umas fontes mais grandes, assim. Não é padronizada, tá ligado? É fonte grandona, tá vendo? O meu site ele segue essa tendência aí. Mas enfim. Eu adoro fonte grande, assim, ó. Eu não sei por quê, mano, mas eu gosto. Fica melhor a leitura, tá ligado? Sei lá. Mas eu não sou cegão, não. Legal, vamos pro próximo. Nossa senhora. Ó, esse aqui, cara.
Olha, eu fiz um site parecido com esse aqui, ó. Mas não sei, cara. Eu acho legal, só que sei lá, velho. Não ficou tão. Não sei, cara. É como eu falei. Na época a gente não sabia programar, né, um site. Então saía essas coisas assim, ó. Até que esse tá bem feito já, né? Tá legal isso aqui. Então saiu umas coisas bem feitas assim já. Bem feita, né? Mas. Eu não conseguiria fazer talvez de volta. Vou tentar, vou até tentar. Legal, cara. Então você pode ver que é personalidade única, né? Cada site é cada site aqui. Então se a gente botar hoje 500, sei lá, se eu abrir 10 sites aqui, vai ser tudo igual, velho. Tudo igual. Sempre seguindo o mesmo modelo. Tem que ser fundo branco, fonte preta, porque é melhor pros olhos, tal, tal, tal. Nessa época, nego, tacalho pau, né, velho? A fonte era fundo preto, com fonte verde, com fundo amarelo. É, com fonte vermelha, era um negócio muito louco, ó. Vocês veem cada um, cada site é cada site aqui, né? Olha só esse aqui, deve ser maneiro esse aqui, tio. É? Ui! Legal, cara. Tendência. Tendência é puxar para os anos 90, vocês vão ver. Tendência dos websites é puxar para isso. Ó, tem um player aqui, já tá muito Nutella isso aqui. Mas ele tá seguindo uma linha, né? HR aqui, coisinha simples. Alinhou no meio e meteu o pau. Isso aí. Cara, o assustador, eu tô lembrando agora. Eu li isso aqui, eu me lembrei do assustador, velho. Quem tá lembrado aí do assustador, cara? Um site que, porra, eu lembro que a primeira coisa que eu vi lá foi de uma ONU assassina, tá ligado? Do acidente lá. Nossa senhora. O assustador era foda, irmão. Nem sei se existe hoje ainda, mas porra, quem lembra do assustador? Feio. Feio. Não sei muito legal esse site. Vamos pro braço, velho. Cara, tem site legal, né? O Mortadela, alguém lembra disso aí? Mas isso aí já. Né? Os irmãos Piologo, sei lá se é Piologo. É Piologo, né? Eu acho que é isso, é assim que se chama. Ah, mas eles já pegam ali no final dos anos 2000, ali no final dos anos 2000, não, ali por 2008, 2009, né? 2006, por aí. Aí a gente já tá indo um pouco mais pra frente aí, né? Mas o Assustador, por exemplo, eu acho que é de 2000, ali. Nossa, que legal, cara. Bem feito. Único. Isso aqui é único, cara. Isso aqui é obra de arte. Vocês vão ver isso aqui é um monte de aglomerados. Eu vejo como uma obra de arte isso aqui. Muito bem feito. Quem fez isso aqui foi o Capitão Hanks. Muito legal, cara. Achei bem legal. Olha esse site, cara. Que bonito, é. Legal. Nossa senhora. Esse aqui tem uma coca ali rodando, tá ligado? Click me go to. Clique-me, então vamos ver o Word dela. Bem-vindo ao meu mundo, vamos ver. Ó, isso aqui que eu tô falando das tabelas, estão vendo, gente? Ó, essas tabelas aqui. Profile, vamos ver o que ela tem pra falar dela. Loucura, velho. Legal pra caralho. Vamos ver mais quatro. Aí a gente vai encerrar o vídeo. Vamos ver mais quatro aqui. Esse aqui, achei estranho. Esse aqui. Mais um aí pra finalizar. Vou pegar aqui, ó, 52. Vou pegar bem aleatóriozão mesmo. É. Amarelão. Esse aqui, ó. Esse me parece estranho. For the Fish é o nome. Nossa, cara. Dói o olho, tá ligado? Mas é legal. Copyright 2013. Tem o um Next aqui. O que ele faz aqui? Ah, tem uns GIF muito louco ali. A zoeira começou aí, cara. A zoeira never ends, né? Começou aí nos anos 90 e nunca mais parou. Olha esse, hein? Esse era, ó, bem estruturado já. Nego, pra fazer um site disso aqui na época que não sabia fazer nada, era difícil, era complicado, hein, cara? Legal, cara. E não é tão difícil, não, mas é bacana. Olha só. Caralho, eu já fiz isso. Botei uma foto minha. Entra. Quem nunca, velho? Legal. Nossa senhora, cara. Hello, my name is Chris. É, bem-vindo à meu site. Agora, e papapá, tenho que voltar, fazer uma viagem pro seu gay. Tchau, vai embora, Chris. Legal, esse do Chris aqui é bacana, cara. Bem estilo que eu fiz também. Eu botava essas porra de fundo igualzinho, velho.
Eu fazia umas coisas loucas assim também. Que saudade. About me. About me. Bem feito, cara. Blogs, vamos ver aqui. Legal, cara. Uma Pepsi rodando, nada a ver, tá ligado? O fundo é um espaço e uma Pepsi ali rodando, sacou? Ai, cara, criatividade, né? Mais my art, vamos ver as artes dele, do Chris aí. Olha que legal. Os caras são web designer, né, mano? Os caras. Mesmo sendo uma coisa feia, é bonito, eu acho bonito, mas é uma coisa estranha para muita gente. Ele acaba sendo um designer, tá ligado? É um design isso aqui, é único, velho, sei lá. Muito legal. Ó, isso aqui já é mais space. Nossa, eu usei bastante isso aqui. Era uma rede social, pra quem não tá ligado, que era pra. Tipo, uma rede social pra você trocar ideias e era de música, entendeu? Aí você conhecia novas bandas lá que não eram tão divulgadas. Tinha banda brasileira, banda do mundo todo. Aí você conhecia. O MySpace eu usei bastante. Nossa, Beep, cara. Era Beep isso aqui, né? Eu tinha um desse, cara. Você mandava mensagem assim, tinha uma taxa pra pagar por mês lá, eu mandava mensagem. Eu tive um desse aqui. Nossa, eu nem tô. Eu sou novo. Vamos pro. É legal, achei legal, não achei ruim não. My best friends. Taylor. Isso aqui tinha, cara. Tá. Eu não, porque né? Mas tem a gente que era um pouco mais nova aí. Na época aí, os caras faziam isso, cara. Era bem nesse formato aí. Meu melhor amigo, é isso aqui. Ele batia uma foto, sacou? Coisa estranha, né, velho? Coisa que hoje, se você fazer isso hoje, você ganha um processo, cara. Infelizmente tá assim. Né? Se você pegar meu melhor amigo, olha só meu melhor amigo, botar uma foto lá com o cara vai lá e te mete um processo. O cara fala assim, ó, filho da puta, bota foto na minha internet. Não pode, não pode. E vai lá e te mete um processo, cara. Saudade. Legal, cara. Legal. Pra fechar, finalizar hoje, tá? Infelizmente, né, como eu falei, nunca vai voltar isso aqui. Mas é como eu falei, as tendências, tá? As tendências aí tem tudo pra voltar essas tendências, tá? Vocês vão ver. Vocês vão ver que vai voltar. Porque tinha personalidade. Hoje os sites eles estão perdendo personalidade. É sempre tudo igual. Fundo branco. Fonte preta, né? Sempre tudo igual, tá? Aí se você olha um site, por exemplo, do Stallman, né? Que o site do Stallman segue aí bem o estilo dos anos 90, tá? Que é seco. Eu acho que até os anos 80 aqui, bem no começo, lá dos militares, né? Porque ninguém sabia fazer porra nenhuma, nem botar cor nessa porra. Mas ele segue bastante, tá? Então, aqui do Stallman já é mais clean, né? Mas é sempre igual, sacou? Então tem que ter personalidade, né, cara? Você pega um site bem com personalidade, estranho, mas com personalidade, nego sempre volta, sacou? Tipo o meu site ele é feio para muitas pessoas. É feio pra caralho, né? Mas quem viu isso aqui, cara, quem vê fala, caralho, que site diferente, vai sempre voltar no meu site, né? Vai voltar para ver o que que tem, o que que não tem, enfim, né? Porque é um site diferente, aqui já segue os padrões, né? No podcast, mas por aí vai, tá? Bem bacana. Então, galera, eu fico aí por aí hoje, né? Aproveite esse feriado e até o próximo vídeo. Cursos.lecdjar.com.br. Fui!